Se você achou chocante descobrir que a palavra favela veio do nome de uma planta, prepare-se, porque a história fica ainda mais explosiva. A gente vai direto ao ponto. Como o próprio governo brasileiro, com uma promessa quebrada, criou e batizou a primeira favela do país. Pausa dramática. Vamos voltar no tempo. Fim do século XIX, Brasil. A gente está falando do Morro da Providência, no coração do Rio de Janeiro. Esse morro, hoje conhecido como a primeira favela do Brasil, não foi ocupado por acaso. Quem subiu lá pela primeira vez? Soldados. Heróis de guerra que voltavam vitoriosos da cruel e sangrenta Guerra de Canudos, lá no sertão da Bahia. Imagine a cena. Esses homens, depois de arriscarem a vida pelo país, voltam para a capital. Eles não trouxeram só as cicatrizes da batalha. Eles trouxeram uma promessa solene do governo federal. A promessa era clara. Eles receberiam seus pagamentos atrasados e, o mais importante, ganhariam casas. Um lugar digno para finalmente reconstruir suas vidas depois do horror da guerra. Eles esperaram dias, semanas, meses. E o que eles receberam? Absolutamente nada. O pagamento nunca veio. As casas nunca foram entregues. O governo que os enviou para a morte simplesmente os abandonou à própria sorte, no meio do Rio de Janeiro. Sem dinheiro, sem teto, sem ter para onde ir. Esses heróis de guerra foram forçados a encontrar uma solução. E a solução foi ocupar o morro mais próximo, que na época se chamava Morro da Providência. Eles construíram seus barracos ali, com o que podiam, olhando a cidade que lhes virou as costas. E é aqui que acontece a grande virada, a quebra de um mito gigantesco. Eles não chamaram aquele lugar de favela por acaso. O nome foi um ato de protesto, um grito de revolta. Eles batizaram o morro que ocuparam com o nome do último lugar onde estiveram, quando o governo lhes fez a promessa que nunca cumpriu. O Morro da Favela, lá em Canudos. O morro cheio daquela planta espinhosa, a faveleira, que irritava a pele. A ironia era perfeita. A promessa do governo se tornou uma ferida que não cicatrizava, uma irritação constante, assim como a planta. A primeira favela do Brasil não nasceu de uma invasão de pobres, como muita gente pensa. Ela nasceu do abandono oficial do Estado aos seus próprios soldados. O nome favela foi cravado naquele morro como um memorial da traição, uma denúncia pública de uma promessa quebrada. Era um lembrete diário para toda a cidade ver, de que aqueles homens foram esquecidos. Portanto, quando a gente fala em favela, não estamos falando só de um tipo de moradia. Estamos falando de uma história de resistência, de um protesto que já dura mais de um século. Uma história que começou com uma traição e que precisa ser contada.